Não vai nada, velho. Ó, reto, vem pra cá e vai. Ah, tá lá, velho, já. Olha a tela lá. Segura, vou segurar aqui fora. Aonde? Na portinha lá. Vamos dar carol pra lá, a portinha aberta lá. Vamos dizer lá. Não, agora não. O lado é melhor pra você pegar, por fora. Ali tem nessa esquina ali. Lá embaixo? Lá na esquina de baixo ali. Lá, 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 lá. Ah, pô. É desse, é desse. É? Fala, tu que tava ali, pô? Pera aí, mano. Tem dois lá, pô. É desse que eu quero levar o copinho. Então, é ele. Ela segura aqui. Mas vai mandar o copo? Não, ele erra aqui, pô. Eu também tô vendo que passou, não. Olha lá, olha lá. Vou descer arrancando aqui no rapariga. Hã? É o quê? O caminhão ali, olha. Até tem que colocar pra tomar o caminhão. Botou onde? Aí tem que colocar o caminhão. Ó, botou. Me pega direito lá, velho. E aí, ó? Vou tomar uma bolinha aqui logo. Qual a janela? Já vou. Ah, vai escolher a porra agora. Oi. Daqui, dá pra ver, tá no buraco lá? Ali, ali é desse, porra. Gustavo, Gustavo. Tá no buraco lá? Aí a porta do lado tá do buraco. Olha o óculos lá. Não, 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 eu vi ali. Porra, dá azul, né? E tem que estar na no corredor condicionado lá. Lá é desse, porra. Ai, porra, lá para, tá vendo? Ó, o Gustavo no buraco, não. Aqui no doutor é melhor pra cima. Vamos fechar. Que arraia, porra. Olha lá, tá vendo a desse? Olha a sorte. Sorte da porra, filho. E eu tô mal na cara, mano. E tu mostra a pecada. Peguei, peguei. Ó, não se entregou não, viu? Não se entregou não, tu viu? Só vem lá para o meu. Tô deixando na porta. Não, deixa no quarto, velho. A minha imagem não sabe trabalhar de saco, não. Quer avançar aqui? Hã? Espera, espera, espera. Então não sabe a pessoa lá. Tá fazendo só o lado de cá, vou fazer só dois, dois. Os outros dois nem precisam aumentar. Não vou passar pra casa, não. Ô, vem cá. Passar pra cá.
E aí? Mas se nós for aqui, fodeu. Vai segurar aqui, viu? Já tô com medo, pô, também. E aí? É, foda aqui. Nós jogamos pra cima e nós temos desvantagem nas armas, né? É. Só pra ter desvantagem e é. E é preso, pô. Por exemplo, tu vai rolar no time dele lá, eu com uma egg, eu ia pra cima, né? Bora ver. A desvantagem é nós. Aí, mano. Aí, quando eu não tá aí, dá pegar por trás do caminhão. Tá fazendo aí? Tirar tudo, não, pô. Tô com o cachorro demais. Eles estão na cuidado na porta. Quer avançar aí? Vai, leve. Ai. Que inferno. Poxa, tu põe em cima, rei, tu viu? Porra, tá travada. E aí? Tá doido. Ih, falou certo. Olha lá, passou pra lá, ó. Passou pra lá. Desceu pra lá. E aí, arrumou isso aqui? Atrás? Sim. Subiu. Desceu pra cá. Não desceu pra cá. E aí? Hã? Tô todo mundo preso ali atrás. Tem, ó, tá. Nós matamos um aqui. Aí falta deixar lá pra trás com coisinhas. Só tem aqueles novatos, irmão. O colega de. É. E aí, David? Bicho, botou no meio de frente, aí, de viado. Botou no meio de frente, bicho. Não conversa não, conversa não, conversa com eles não. Aí, com mais atenção, né? Pelas conversas. E aí, daqui deve ter cabo aqui embaixo. E aí? Escada. Aí eu tô segurando pra tu passar. Segura pra mim, vou colar em tu. Ei. Vamos ter um meio aqui. Espera aí. Segura aí, Léo. Vai. Segura aqui. Vale. Vamos ter que pegar o meio aqui, viu? Vai. Vamos no meio aqui, nós dois. Vai. Você já tá segurando lá. Tá, quando nós for aqui, um segura a frente e um segura o lado. Vai. Vamos aqui, vamos comigo. Vai. Vem. Segura aqui. Se liga no buraco da coisa. Não, aí não. Tem um buraco no buraco de cima.
Bota o espelho aí. Posso que... A direção visada não, pô. A direção visada não. Ah, mas dá pra carregar, galera. Agora já foi. Porra. Susto do cara. Grave, viu? Vamos lá ali, pô. Vamos ali pela ponta. Sim, tô dentro. Ficou? Ó, bolinha. Sim. Ó, não tem ninguém segurando as costas, pô. Vamos entrar aqui. Ou entra por pela frente. Segura aí, segura aí. Bora, vamos. Não falou, velho. Tem que entrar. Como é que tá pela frente? Vai ter que invadir pela frente.
Olha por baixo. Vou segurar as costas. Não tá deitado no chão, né? Peraí. Será que deram a volta, bicho? Eu tenho que tomar água primeiro, pessoal. Ela tá aí na ponta. Volta. Vem. Volta. Tá aqui, ela tá aqui na ponta. Vem. Volta aqui em casa, ver se ele acha ela. Tá na casa aqui, vou segurar a janela aqui. Pronto. Vamos tomar aqui, ó. Mas tem que tomar aí, porque ali tem ninguém não. Aí tá segurando a janela pra nós ali. Tá no chão deitado, bicho, deve estar. Vou entrar, nem como.
Dá na volta. Tá ali, pô. Vamos dar ali pelo meio ali, volta. Vem não. E olha, limpando todo aí já. Não vai ali pela aquela potência de rádio aquela vez? Não vai passar a escada. Hã? Não vai passar a escada. Segura minha frente. Tá limpo. Abaixa, espera, Léo. Espera a cobertura. E aí? Ela tá aqui. Eu vou pegar lá o poste. Vou pegar o poste. Segura pra mim. Vem tranquilo. Mira lá, cara, bicho!